finalmente, acho que consegui colocar minha GoPro aqui agora, exatamente, tá gravando tudo. Aí entrou claridade, do nada apareceu uma sombra aqui, que doideira. Ai, vou andar lá no andar de baixo. Ainda não terminei, esqueci. O Johnny nunca vem me ajudar. Eu sempre ligo pra ele, tento pegar sinal e nunca vem. Pelo menos meus ferrinhos eu consegui pegar agora. Pegar isso. Um pouquinho de pedra e isso. Pronto, agora sim estamos com muitos recursos. Então vamos lá terminar a parte de baixo. Quebra. Ai, tá difícil. Ai, que chatice, porque eu fui ficar perdida. Eu sabia que não devia ter saído de perto da minha mãe. Que ódio. Meu irmão até me falou, não sai de perto, você vai se perder. Eu nunca confio nele, mas acho que eu vou começar a confiar. A partir de hoje, quando eu me encontrar com ele, eu vou começar a confiar nele. Isso não tá sendo legal. Se virar é muito difícil. Isso daqui cansa ficar pegando pedra. Ai, imagina no ano passado. Ai, que ódio. Eu não peguei minha pá. Vou ter que ir lá pegar. Rápido. Aqui. Vira. Ai, peguei. É aqui minha pá. Boa. Boa, garoto. Ai, eu sempre esqueço de colocar pedra aqui. Chatice. Já avisei pro meu pai, pra minha mãe. Eu sabia, eu coloquei até uma carta. Fui obrigada a colocar uma carta e escrever. Tira toda essa terra. Terra é chata. Mas traz vida também, né? Caraca, bro, não acaba mais não. Terra não acaba. Minha picareta tá acabando. O negócio, na verdade, eu falei errado. Cadê minha tocha? Ai, graças a Deus. Ainda bem que eu tenho tocha. Seria difícil se eu não tivesse. Ai, tô com fome. Minha barriga tá roncando. Oxe. Saiu minha tocha. Vou colocar aqui. Aproveitar que eu não tô usando aquela parte. Acho que esse vai ser o meu quarto. Com a minha cozinha e com a minha sala. Vai ser uma mistureba. Agora só falta cavar o chão. Pegar mais pedra. Cavar as paredes. Né? Ai, quebrou minha picareta. Minto. Minha coisa. Minha pá. Que ódio. Pelo menos eu tô com uma armadura agora. Menos mal. Eu consegui achar uma roupa de armadura que ficou bem legal em mim. Né? Vou tentar virar aqui. Ok. Aqui. Não consegui fazer. Ai, que ódio. Eu sempre esqueço. Eu tenho que pegar isso. Mas esse stick acabou. Tenho pouca madeira. Estou pobre. Acho que tá bom já. Fiz mais 2 fornalhas. Pra conseguir fazer mais ferro quando eu conseguir, né? E vai ser mais útil. Então, vamos voltar aqui. Já fiz minha pá. E o bom é que eu tô com uma picareta de ferro, mas nunca ninguém se sabe, né? Eu tô achando que ela não vai ser muito útil agora.
Vem, pá, pá, pá. Aqui tá pronto. Pá, pá. Aqui, colocar uma tochinha. E vamos terminar de escavar aqui. Essa música é muito boa. Infelizmente eu não tô lá em casa pra mais ouvir. Pra ouvir de novo. Ai, não, não. Eu sempre achei que sobreviver numa floresta seria fácil. Mas, né, acho que eu fui enganado. Meus amigos sempre falavam que eles já ficaram perdidos. Mas, né, acho que eu fui enganado. Ok, mais uma pedra. Bem melhor. Será que aqui dá pra colocar uma porta? Ah, tem que tirar esse teto. Não pode ser que vai ficar assim. Não vai, não vai, não vai. Tenho mais? Eu acho que eu tenho mais pedra. Não pode ser que eu não tenha. Se eu não tiver, eu vou colocar qualquer coisa. E... não, pedregulho não, pedregulho não. Aqui que eu coloco nesse teto. Não tenho nenhuma ideia. Não tem nada. Ou não. Acho que eu me enganei. Esqueci dessa parte da casa que eu não vou usar. Foi graças a Deus que ela tá aqui. Ainda dá pra pegar bastante. No mínimo umas 10 por aí. Agora sim vai ser útil essa picareta pelo menos. Ai, ai. Sempre tô ouvindo vozes. Sempre acho que é minha mãe. Ai, que ódio ficar ouvindo vozes. Chatice. Eu tô com... será que eu já consegui comprar meu álbum? Será que minha mãe comprou? Ai, que ódio. Não tá de manhã, nesse modo nunca amanhece. Porco. Isso, entrou um porco. Ah, poderia entrar a vaquinha. Mas o porco já tá bom. E aí, porco, você vai ficar aqui comigo. Você vai ser meu parça. A partir de agora, o porquinho é meu amigo. Aqui, esse tanto deve estar bom já de pedra. Ai, minha GoPro tá descarregando já. Depois eu tenho que colocar ela pra carregar. Eu acho que eu achei uma tomada por aqui que eu tinha feito. Não lembro. Mas, né? Depois eu procuro. Né? Vamos cavar, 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 cavar. Cavar, vamos cavar. Vamos lá, vamos ter que cavar. Vamos lá, tem que... acho que aqui tem um pouquinho, 1% de Wi-Fi. Será que não tem? Para de ouvir voz da minha irmã. Que chatice. Eu até fico ouvindo vozes lá. Tá, calma aí, vamos me concentrar. Vou parar de ouvir. Só vou ouvir uma pessoa que fica cantando essa música, né? Que no caso é minha irmã. Que ódio, ela sempre vai ficar falando e falando. Será que eu consigo? Não. Eu vou ter que, infelizmente, ter que sair. Porco, você vai ser meu amigo agora, tá? Eu vou fazer uma execução lá com uma faca e já volto. Vai ficar tranquilo que nada vai acontecer com o pai. Porco, você não vai junto, não. Você não vai junto. Eu tenho medo de aranha. Eu esqueci desse porém. Vou colocar coisa aqui. Tocha. Aqui, aqui, aqui. E se espanta os monstros. Ai, cadê minha espada? Ah, tá aqui. Eu tô com só de ferro. Não, pegar de madeira. Aqui. Pega de ferro. Madeira não, pedra. Vou colocar a tocha até aqui. Acho que tá bom já. Esse tanto deve ser o suficiente pra, né? Vem cá, vaca, eu nunca te pedi nada. Aqui, peguei. Aqui.
Ai, meu Deus, apareceu um bicho verde. Entra logo, entra, esqueci onde é a entrada. Aqui. Vai ser sempre uma entradinha secreta. No caso é exatamente ali, que é terra. Né, vamos abrir. E aí, porco? Beleza? Cadê a fornalha de carne? Aqui é a segunda. Não peguei madeira. Eu fui pra lá, mas fui pra nada mesmo. Esqueci desse porém da madeira. Não me mata, ser zumbi. Não me mata, ser zumbi. Não me mata. Eu não vou sair mais não. Deixa a madeira, a lenha, né? Meu Deus. Essa eu vi, hein? Não. Ai, tem carvão. Graças a Deus. Tem carvão. Eu coloquei meus carvão ali. E aí, porco? Ai! Amanhã de noite eu pego uma comida pra você. Vamos comer. Ai, como tava boa. Como aquele zumbi entrou aqui? Ainda bem que meu porquinho tava protegido. Vem cá. Pelo menos vou ter que fazer um laço nele. Deve ser o único jeito que ele vai vir. Cadê? Não tem laço aqui. Pode. Mas eu acho que laço deve ter ser feito. Não coloquei tocha aqui. Coloquei uma. Uma só, né? Grande coisa. Aqui, essa é minha skin. Minha skin não, minha roupa que eu achei, na verdade, né? Porque no meu mundo, na verdade, a gente fala skin. Só que eu acho que, né, nesse mundo aqui a GoPro ainda é um mundo não mais atualizado, é mais antigo, né? Tem mob aqui. Monstro, na verdade. Foi o que eu disse pra vocês, esse mundo é bem mais atualizado. Vou pegar os carvão aqui. Em cima eu não coloquei nenhum, né? Não. Vou guardar os carvão aqui, caso, né? Aqui já sei. Dá pra fazer 6 disso. Quando meu porco foi pra lá. Mas é a hora perfeita. Vai. Vai, porco. Porco. Ele gostou daqui de cima. Ele não quer ir pra baixo, não. Vai, pra baixo. Senta. Esqueci que porco não é cachorro. Sempre vou ter que me lembrar disso. Porco não é cachorro. Vou comer meu bife aqui. Ei, porco. Não vou te bater se você vir. Vem. Você quer carne? Carne. Isso, vem pra cá. Não. Calma aí, ele foi pra lá. Não, você não vai vir pra cá agora. Não, vai pra lá. Não. Te tampei. Deu. Você não passa, né? Não! Vai pra lá. Eu que não passo. Essa não é uma música, não. Eu vou matar meu porco e eu vou me matar. Porco? Tá bem? Meu Deus, fecha isso. Como você tá vivo, bro? Que é isso? Carne podre. Ai. Oh, não! Johnny. Essa carne vai ficar aqui. Johnny, eu vou chamar seu irmão. Tá bem.
o Johnny vai estar aqui. Tá na hora de sair de casa. Mas eu acho que eu já tô preparado, né? Vamos subir essa montanha. Vou colocar aqui isso pra não ter perigo de eu cair. Todo mundo esqueça, garoto, eu tenho medo de altura. Parece que monstro aqui não vai ter mais. Oh, meu Deus, quase caí. Ai. Minha perna. Tá, dá pra andar. Não foi tão ruim assim, né, na verdade. Uma ovelha. Carne. Nossa, ovelha da carne. Nem lembrava. Na verdade, eu nem sabia. Johnny, eu falei que eu ia chamar teu irmão. Outro monstro. Por que ele não tá com fogo? Será que ele tá com alguma coisa especial? Vou lá falar com ele. E aí, senhor monstro, tudo bem? Pelo visto, não. Corre! Corre! Eu não consigo correr, meu Deus. Minha perna tá quebrada, esqueci. Quebrada não, né? Tá doendo. E aí? Tá na hora. Eu te prendi. Que legal. Não, por aqui não. Não, por aqui também não. Não. Sai. Fia, você não vai conseguir me pegar. Tem uma espada. Será que ele me deu coisa? Não, eu vou voltar lá pra casa, que vai ser melhor antes que eu morra. Chuva chata. Ai, que susto, achava que era uma ovelha do mal. Sempre bom, né, pegar carne de ovelha. Tem mais ovelha aqui? Deixa no jeito que tá muito bom. Vou entrar aqui em casa, né? Eu vou colocar minha câmera pra carregar. Né? Vou colocar ela lá. E eu volto depois com vocês, gente. Ok, então falhou. Calma aí, deixa eu ir lá colocar minha câmera, né, pô? Tem ainda que instalar a extensão. Aqui, onde vai ser a extensão? Óbvio que vai ser aqui. Vou colocar um colchãozinho aqui. Vou deixar meu celular minha GoPro aqui carregando. Calma aí, deixa eu tirar e falou, gente! Tchau!